E a pônei de hoje é... Melody. Algumas das curiosidades sobre elas já pode ser visto no vídeo Curiosidades sobre Vinyl Scratch, então não vou repeti-las aqui neste episódio. E vamos para as curiosidades. Número 1. Octavia Melody tem sua primeira aparição no episódio Best Night Ever, a season finale da primeira temporada. Número 2. O nome Octavia foi primeiramente atribuído pelo blogueiro Alex MCG, eu acho que é isso, em um comentário do seu blog Nerd Noises, em 2011, adotando somente Octavia. Basicamente, o seu raciocínio seria nomear a personagem baseada em seu trademark, se baseando em Lyra e Bombom, que tem respectivamente uma Lyra e um Bombom como trademark, ele decidiu nomeá-la baseada em seu símbolo, que é uma oitava, em inglês, Octave. Então, a primeira coisa que veio à cabeça foi Octavio. Mas esse era um nome masculino, então é trocando o O no final pelo A, Octavia, perfeito. Número 3. O nome Octavia foi oficialmente adotado pelo jogo de cartas da Interplay e pelo jogo mobile Gameloft em 2012. Número 4. Seu sobrenome, Melody, foi acrescentado oficialmente em 2013, quando a Hasbro lançou ela em uma das suas linhas de brinquedos e também pelos produtos colecionáveis da companhia Funko. E também uma menção dos seus livros. Número 5. Octavia sempre é vista com sua gravata borboleta rosa e colarinho branco. Número 6. Octavia possui o mesmo design de olhos que Harriet, Lotus Blossom e Aloy, entre outros personagens de fundo, exceto pela sua íris. Número 7. Octavia sempre toca o instrumento cello em suas apresentações. Ela toca esse instrumento no episódio Best Night Ever, pois o diretor do show, Jason Thiessen, acho que é assim que se pronuncia, considerou ser um instrumento mais sofisticado e apropriado para a gala. Número 8. Mesmo sendo uma violoncelista, sim, esse é o nome de quem toca violoncelo, ela sempre está em destaque nas apresentações. Mas uma coisa interessante é que, assim como um baixista em um concerto de rock, os violoncelistas nunca são destacados em suas apresentações. Número 9. Tanto no show quanto nos filmes, Octavia é dublado por Kazumi Evans, conhecida também por dublar Moon Dancer, Adagio e Rosie, e por fazer as vozes cantadas de Harriet e Luna. Número 10. No filme Rainbow Rocks, Octavia tem um leve sotaque britânico. Now that's the bad girl we love to hate. I knew she was still trouble. Número 11. Já no episódio Slice of Life, seu sotaque britânico é muito mais forte, provavelmente por violoncelistas e instrumentos clássicos serem da época vitoriana e tendo uma forte conexão com a cultura britânica.
wedding songs are so standard. I want Matilda and Cranky's wedding to be special. Número 12. No episódio Raise This Barn, uma pony chamada Flea the Twang, que aparece como um membro da família Apple, possui o mesmo design da Octavia, tendo somente como diferença as suas cores, vestimentas e design de seus olhos. E adivinha, ela toca um violino. Número 13. No show, ela é vista como uma personagem calma e profissional, mas nos quadrinhos publicados pela IDW, ela é vista na maioria das vezes curtindo festas e sendo durona em outras ocasiões. Número 14. No jogo mobile da Game Loft, desenvolvedores utilizaram uma fanart do artista Atomic Greymon. Não sei se o Igni ainda é utilizado ou se houve algum problema com os direitos autorais, mas aqui está uma comparação. Com isso concluímos o Curiosidades sobre Pôneis. Se você sabe outra curiosidade sobre Octavia ou outro pônei, escreva nos comentários e aproveite para deixar um gostei no vídeo e se inscrever no canal para saber mais sobre outros pôneis, ou também quando lançar outros conteúdos. Meu nome é Antônio Marco e obrigado por escutarem. Vejo vocês na próxima e tchau!